Molok dekreta data elisang parlamentar tinang ringuruar nulo rasentolo, governo tem que hato uluk proposta calendário eleitoral. Tirlei eleitoral, Presidente Republika dekreta data elisang parlamentar tem que ho proposta calendário eleitoral husi governo, além dene dekreta data elisang parlamentar, labele ultrapassa tempo normal legislatura nyang. Lei ne hatete, lei eleitoral hatete, kata Presidente da Republika dekreta data eleição só proposta calendário do governo, calendário eleitoral. Então lei na Hanessa nem agora, depende do governo, mas também o governo se realiza a eleição, se realiza a eleição, o governo mantém situação e condições outro preparado para a eleição, né? Vai ir a los governo mantém. Mas vê, tu iremos, vê, nem a beleza ultrapassa tempo normal legislatura nem nós. Tamba constituição até legislatura né, e a duração né, tinan lima. E cada tinan lima né, e a sessão legislativa lima. E cada sessão legislativa, ia tinan ida. Dunia duração tinan ida. Antes, né, se festado, Jeram Jorta declara, se decreta calendário eleição parlamentar e a fulan fevereiro, tinan rihundrua Ronolo Ricintolo. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.